Facebook, Abrigo de Animais Carentes, Senhor Sebastião, e no Instagram, Abrigo SR Sebastião. Adotar é um ato de amor. Você gosta de velocidade? Então não pode perder o programa R Final na Antena. A análise e as notícias do mundo do automobilismo com o Rodrigo Goliardes e Natan Sayum. R Final na Antena. Terça, às 7 da noite. Com reprises às quintas e sextas, às 4 e 5 da tarde. Na Antena Esportiva. Um novo jeito de fazer web rádio. Se liga na Antena Esportiva. Ei, há tempos tenho procurado uma forma de falar com você. Mais do que nunca, posso dizer que a vida é incrível em cada detalhe. Como não agradecer alguém que deu uma nova oportunidade de viver para uma pessoa que nunca viu? Eu só queria dizer obrigada. Obrigada pela sua doação de sangue. Doe sangue regularmente. Tem sempre alguém precisando de você. Procure o hemocentro mais próximo e seja um doador. Saiba mais em saúde.gov.br/doe-sangue. Ministério da Saúde. Governo Federal. Toda segunda-feira, a partir das 20h30, você ouve aqui na Antena Esportiva, Jogando nas 11. Análise, informação e interatividade no debate mais irreverente do rádio. Não se esqueça, toda segunda-feira, às 20h30, Jogando nas 11. Antena Esportiva. Um novo jeito de fazer web rádio. Antena Esportiva. Um novo jeito de fazer web rádio. Se liga no WhatsApp da Antena Esportiva. 21 9 6779 1335. Vou repetir: 21 9 6779 1335. Mande a sua mensagem e interaja com a equipe antenada. Lotecando! O único programa de rádio que faz análise dos concursos da Loteria Esportiva. Não aposte antes de ouvir o Lotecando. Sexta, às 6 da tarde, na Antena Esportiva. Um novo jeito de fazer web rádio. Abrigo de Animais Carentes, Senhor Sebastião. Precisamos da sua ajuda com rações e sachês, vacinação e medicamentos, apadrinhamento, materiais de limpeza e jornais, castração e adoção. Venha nos conhecer no Facebook Abrigo de Animais Carentes Senhor Sebastião e no Instagram Abrigo SR Sebastião. Adotar é um ato de amor. Você gosta de velocidade? Então não pode perder o programa R Final na Antena. A análise e as notícias do mundo do automobilismo com o Rodrigo Goliardes e Natan Sayum. R Final na Antena. Terça, às 7 da noite. Com reprises às quintas e sextas, às 4 e 5 da tarde. Na Antena Esportiva. Um novo jeito de fazer web rádio. Se liga na Antena Esportiva. Ei, há tempos tenho procurado uma forma de falar com você. Mais do que nunca, posso dizer que a vida é incrível em cada detalhe. Como não agradecer alguém que deu uma nova oportunidade de viver para uma pessoa que nunca viu? Eu só queria dizer obrigada. Obrigada pela sua doação de sangue. Doe sangue regularmente. Tem sempre alguém precisando de você. Procure o hemocentro mais próximo e seja um doador. Saiba mais em saúde.gov.br/doe-sangue. Ministério da Saúde. Governo Federal.
Toda segunda-feira, a partir das 20h30, você ouve aqui na Antena Esportiva, Jogando nas 11. Análise, informação e interatividade no debate mais irreverente do rádio. Não se esqueça, toda segunda-feira, às 20h30, Jogando nas 11. Antena Esportiva. Um novo jeito de fazer web rádio. Antena Esportiva. Um novo jeito de fazer web rádio. Se liga no WhatsApp da Antena Esportiva. 21 96779 1335. Vou repetir. 21 96779 1335. Mande a sua mensagem e interaja com a equipe antenada. Lotecando! O único programa de rádio que faz análise dos concursos da Loteria Esportiva. Não aposte antes de ouvir o Lotecando. Sexta, às 18h, na Antena Esportiva. Um novo jeito de fazer web rádio. Abrigo de animais carentes, Senhor Sebastião. Precisamos da sua ajuda com rações e sachês, vacinação e medicamentos, apadrinhamento, materiais de limpeza e jornais, castração e adoção. Venha nos conhecer no Facebook Abrigo de Animais Carentes Senhor Sebastião e no Instagram Abrigo SR Sebastião. Adotar é um ato de amor. Você gosta de velocidade? Então não pode perder o programa R-Final, na Antena. A análise e as notícias do mundo do automobilismo com o Rodrigo Goliades e Natan Sayum. R-Final, na Antena. Terça, às 19h, com reprises às quintas e sextas, às 16h05, na Antena Esportiva. Um novo jeito de fazer web rádio. Se liga na Antena Esportiva. Ei, há tempos tenho procurado uma forma de falar com você. Mais do que nunca, posso dizer que a vida é incrível em cada detalhe. Como não agradecer alguém que deu uma nova oportunidade de viver para uma pessoa que nunca viu? Eu só queria dizer obrigada. Obrigada pela sua doação de sangue. Doe sangue regularmente. Tem sempre alguém precisando de você. Procure o hemocentro mais próximo e seja um doador. Saiba mais em saúde.gov.br/doe-sangue. Ministério da Saúde. Governo Federal. Antena Esportiva. Um novo jeito de fazer web rádio. Está entrando no ar pela Rádio Antena Esportiva, a Jornada Antenada. Um novo jeito de transmitir esportes pelas ondas da internet. Maicon Santos. A partir de agora, eu quero você comigo, juntinho nas ondas da Antena Esportiva. Muito boa tarde para você, fanático por futebol. Seja bem-vindo à Antenada, seja bem-vindo a um novo jeito de fazer web rádio. Hoje, quarta-feira, dia 25 de setembro de 2019, é dia de decisão no Campeonato Carioca da Série B1. É a final da Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. E você vai curtir conosco
todas as emoções, todos os detalhes, todo o drama de América e Friburguense. As duas equipes que terminaram a primeira fase na segunda colocação de seus respectivos grupos. O América foi o segundo do grupo A, o Friburguense foi o segundo do grupo B, mas nas semifinais acabaram tirando as vantagens de Duque de Caxias e Artesul, respectivamente, para chegarem a esta finalíssima. O América eliminou o Duque de Caxias, 3-0 no Marrentão. Inclusive, o Duque de Caxias quebrou um tabu, 1-0. São duas equipes tradicionais, duas equipes que estão acostumadas a disputar a primeira divisão do futebol do estado do Rio de Janeiro e querem voltar a esse patamar. O América está a um jogo de conseguir voltar à primeira divisão do Campeonato Carioca. Para isso, precisa vencer o Friburguense aqui em Moça Bonita e garantir a vaga na decisão do Campeonato Carioca da Série B1. Ou seja, o América, como foi campeão da Taça Santos Dumont, primeiro turno, e se conquistar a Taça Corcovado, portanto, vai garantir o acesso para a primeira divisão do Campeonato Carioca de 2020. Já o Friburguense, para se manter vivo na Série B1, precisa vencer o América para se garantir na semifinal geral. Caso contrário, o Friburguense encerra o ano de 2019. 2 horas e 44 minutos. A partir de agora, os canais de interatividade da antena estão abertos para a sua participação. Anote aí o WhatsApp, DDD 21 96779 1335. Vou repetir para você porque não custa nada, né? DDD 21 96779 1335. Você também pode interagir através das redes sociais, pelo Twitter, arroba Se Liga na Antena, pelo facebook.com/antenaesportiva, pelo Instagram, arroba Rádio Antena Esportiva, pelo site radioantenaesportiva.com, pelo aplicativo Antena Esportiva Web Rádio, disponível nas lojas de aplicativos Google Play e Apple Store. E você também pode participar da jornada antenada através do YouTube da Antena Esportiva, o youtube.com/antenaesportiva. Lembrando que estamos ao vivo pelo site radioantenaesportiva.com, pelo aplicativo Antena Esportiva Web Rádio, pelo facebook.com/antenaesportiva e também pelo youtube.com/antenaesportiva. 2 horas e 45 minutos, as duas equipes terminando o trabalho de aquecimento. Então vamos às primeiras informações do América, mandante da partida de hoje, por ter feito melhor campanha que o Friburguense na fase de grupos da Taça Corcovado. E quem tem todos os detalhes da partida é ele, mais um craque da equipe antenada, Lucas Rosendo. Muito boa tarde para você, Lucas. Muito boa tarde, Maicon, boa tarde, Edu, boa tarde a todos os nossos amigos antenados. Estamos presentes hoje aqui no estádio de Moça Bonita, em Bangu, na Zona Oeste do Rio de Janeiro. E vamos fazer a cobertura dessa grande final da Taça Corcovado entre América e Friburguense. Bom, o Mecão, o América, ele que foi campeão da Taça Santos Dumont, né? Ele fez uma ótima campanha no primeiro turno, né? E agora, na Taça Corcovado, ele se classificou como vice-líder do Grupo A com 19 pontos, certo? Como o Maicon disse, só reforçando a todos os nossos amigos antenados, em caso de título, que o América saia daqui com o troféu, o América já garante a vaga na seletiva. Lembrando a você, amigo antenado, que não, o América não vai direto para a Série A, ele simplesmente vai para uma seletiva com outros clubes e para tentar aí sim disputar a fase de grupos da Taça Guanabara e da Taça Rio. O América teve apenas 2 derrotas nessa Taça Corcovado e vem de 3 vitórias nos últimos 3 confrontos contra o Cabo Friense. As duas equipes já se enfrentaram. O Mecão empate e 7 vitórias do Friburguense. A América também conta com esse
Com aproveitamento de 44 gols feitos e 43 sofridos, no caso da equipe do Friburguense, teve 15 vitórias em 21 jogos nessa campanha da Série B, e no último confronto entre as equipes, o América venceu por 1-0, lembrando também que os artilheiros, né, da Série B1, do campeonato inteiro, não só dos turnos, são do América, né, que é o Matheus Babi, popularmente conhecido pela torcida do América como Babigol, né, porque eles dizem que se o Flamengo tem o Gabigol, o América tem o Babigol, e o Pedrinho também com 11 gols, Maicon. Valeu, Lucas Rosendo! Vamos então para a primeira palhinha dele, que vai comentar e analisar tudo que será desenvolvido no gramado de Moça Bonita. Ele, que é mais um cracaço da equipe antenada. Eduardo Leite. Muito boa tarde para você, Edu. Sua expectativa para América e Friburguense. Mas antes, analisando o time do América. Boa tarde. Boa tarde, Michael. Boa tarde, Lucas. Boa tarde, ouvintes. Estamos aqui para mais um jogo, a final da taça. Final do segundo turno da Série B2, da Série B1. O América pode ser o primeiro a garantir, mais um a garantir o acesso à seletiva. E é o favorito, né, nessa tarde, já que já ganhou a Taça Santos Dumont. E agora, no segundo turno, é o favorito para ganhar esse jogo contra o Friburguense, mas final é final. E o jogo promete ser muito, muito bem jogado, bem disputado contra o Friburguense. O clube da Tijuca vem de vitória contra o... O Artsu. Botaram aquele fone fininho. Contra o Bom Sucesso. Na semifinal. Na final da Taça Santos do Mundo. Na semifinal contra o Duque de Caxias. No Marrentão, semana passada. Com transmissão nossa. Você ouviu com o Maicon Santos. 3-0 sobre o Duque de Caxias. Valeu, Eduardo Leite. Falando sobre o time do América. Vamos então para as primeiras informações do Friburguense, mais uma vez com ele, Lucas Rosendo. É isso aí, Michael. O Friburguense, que contou com 19 jogos, né? E desses 19 ganharam 9, 4 empates e 6 derrotas. Uma campanha bastante regular, né? Ele vem de 2 derrotas e 2 vitórias, intercalando entre vitórias e derrotas. A última foi por 1-0 na semifinal contra o poderoso Artsu da Taça Corcovado. Ele foi segundo colocado com 17 pontos no Grupo B, um aproveitamento de 56,7%. E na última rodada ele sofreu um revés de 3-0 para a equipe do Goitacás. O Friburguense, ele contou com 16 gols feitos durante essa Taça Corcovado, né? Sofreu 10 gols, com 5 vitórias, 2 empates e 3 derrotas. Ele vem fortalecido, já que essa é a última chance que a equipe do Friburguense tem de se garantir numa eventual semifinal, ou seja, vem com tudo para brigar pelo título, Maicon. Muito bem, essas foram as primeiras informações do Frisão, na voz de Lucas Rosendo, que vai acompanhar tudo que será desenvolvido no gramado do estádio Proletário Guilherme da Silveira, o estádio Moça Bonita. Neste momento, céu nublado na zona oeste do Rio de Janeiro, temperatura girando na casa dos 26 graus. Realmente está um clima gostoso. E o gramado, Lucas, apresenta boas condições neste momento, né? Isso, eu comentando com o Edu assim que a nossa equipe chegou aqui, Maicon, eu comentei que em vista de muitos gramados por aí pela Série A do estadual, o gramado está em perfeitas condições, tendo em vista que geralmente não costumam ser...
não costumam ser muito cuidados, né? Mas hoje a gente tem ótimas condições aqui para jogo, né? Tirando uma partezinha da área, do meio de campo, mas isso é um pequeno detalhe para o restante do campo, no caso, que está em ótimas condições para jogo de hoje, Maicon. Eduardo Leite, como você enxerga o friburguense para esta partida decisiva, valendo a manutenção do Frizão na temporada 2019, a manutenção do sonho do friburguense de voltar para a elite do futebol carioca? O Frizão, como eu disse, já com o América favorito, o Frizão vem como segunda força nessa final, mas a vontade é imensa, porque a final merece também o acesso para a seletiva. Se o friburguense ganhar hoje, ainda terá que encarar a semifinal e mais a provável final, possível final da Série B2. Mas o time vem com toda a vontade para poder conseguir o sucesso e chegar à seletiva do próximo ano, em 2020. Na semifinal, a vitória sobre o Artsu em 1-0 deu, como o clube passou em segundo, deu mais vontade ainda para se mostrar a quem de ganhar do América, que na classificação também foi melhor do que o friburguense na pontuação. Então, o empate hoje leva para pênalti, mas o friburguense vem com toda a vontade para vencer essa e garantir já a sua vaga na semifinal da Taça Corcovado. Muito bem, Eduardo Leite. 2:54. Daqui a pouquinho as duas equipes vão pintar no gramado do estádio Moça Bonita. E você, claro, sintonizado e conectado no som da Antena Esportiva. Along, serviços de contabilidade para quem busca autonomia, segurança e praticidade para trocar os negócios. Entre em contato pelo e-mail along@grupoalong.com.br. White Truckers, especialistas em rastreamento. Você é conectado ao seu veículo 24 horas por dia. Chame o Luiz pelo telefone 21 98803 1519. E Graziele Arte Designer, onde a identidade visual vira arte. Saiba mais pelo Instagram Graziele Arte Designer ou pelo WhatsApp 21 97460 2406. 2:54. O América já pinta no gramado de Moça Bonita. Então, chegou a hora de você conhecer os 22 jogadores que vão começar a escrever seus nomes na história de mais uma partida válida pelo Campeonato Carioca da Série B1. Chegou a hora de você saber como vão jogar América e Friburguense. Então, Maicon, o América que vem escalado com o experiente goleiro Deola. 2 é o lateral direito, Wagner Diniz. 3 é o zagueiro Lucão. E 4, o capitão Vladimir. No meio campo, temos Araruama. O meia dúzia na lateral esquerda, Quaresma. O número 8 é o Julinho. 7, Robinho. Número 10 é o Sousa. 9 é o Babigol. E 11 é o Pedrinho. Esse é o time do técnico Ney Barreto, Maicon. Friburguense. E o friburguense vem escalado com o número 1, Afonso. Número 2, o lateral direito, Murilo. A dupla de zaga formada por número 3, Daniel. E número 4, Júlio César. Número meia dúzia é o Digão na lateral esquerda.
No meio campo vem o volante número 5, Jefinho. Número 8, Maicon. 10 é o Jorginho. Número 11 é o japonês de Friburgo, Toshia. Número 7, Diego Ibrahim. E o centroavante é o 9, Dedé. Esse é o time do técnico Catão. Cadão, perdão. E o trio de arbitragem vem assim: o árbitro principal é o Diego da Silva Lourenço, o seu assistente número 1 é o Carlos Henrique Alves de Lima Filho, o assistente número 2 é o Rafael Gomes Rosa e o quarto árbitro é o Daniel Rego Rossi. América, Friburguense, Maicon Santos. Estas foram as escalações de América e Friburguense, além do trio de arbitragem. É a grande final da Taça Corcovado e você vai curtir tudo e mais um pouco no som da Antena Esportiva, num novo jeito de fazer o web rádio. A torcida do América comparece em bom número e faz festa, inclusive com direito à fumaça vermelha para receber os jogadores rubros. O América que busca o bicampeonato do campeonato estadual da segunda divisão. O América foi campeão no ano passado e o América busca a volta para a Série A nesta partida de hoje, porque se vencer o Friburguense hoje aqui em Moça Bonita, já garante o passaporte para a Série A do Campeonato Carioca do ano que vem e também garante vaga na final do Campeonato Carioca da Série B1 sem precisar passar pela semifinal. Aí a semifinal ficaria entre Bom Sucesso e Goitacaz. Já para o Friburguense é tudo ou nada, já que o Frizão precisa vencer a Taça Corcovado, precisa derrotar o América hoje para continuar sonhando com a vaga na Série A do Campeonato Carioca do ano que vem. 2 horas e 59 minutos, daqui a pouco a bola vai rolar, o América vai jogar com o tradicional uniforme número 1, camisa vermelha com detalhe branco nos ombros, calção vermelho e meião também na cor vermelha, e o Friburguense vai atuar com o uniforme número 2, camisa predominantemente branca com degradê azul na parte inferior, calção azul e meião também na cor azul. É, você curtindo a Antena Esportiva, é a quarta-feira decisiva e logo mais tem Jornada Antenada, tem Campeonato Brasileiro, tem Flamengo Internacional direto do Maracanã com Daniel Kaiser, JP Rodrigues, Gustavo Vicente e Jefferson Carvalho. Lucas Rosendo tá na minha escuta. Alô, alô, Lucas Rosendo. Não, nada do Lucas Rosendo. Então, Eduardo Leite. América precisando da vitória para conseguir a vaga na Série A, enquanto o Friburguense busca a vaga na seletiva, também, mas jogando a fase semifinal. E aí? E aí que teremos um jogo... A promessa é de uma final maravilhosa, como eu disse na primeira entrada, o América é favorito, mas final é final, e o Friburguense, como o pior classificado entre os dois, garante, também quer se garantir nessa seletiva, porque se perder hoje, ela tá fora. Se perder hoje, é Goitacaz e... E bom sucesso. Bom sucesso. No momento em que o árbitro apita o início do jogo, atenção, senhoras e senhores, aumentem o volume, porque o jogo começou. América, Friburguense. E a partir de agora, eu quero você comigo, juntinho nas ondas da Antena Esportiva. Lucas Rosendo, tá na minha escuta? Sim, Maicon, tô na escuta, pode falar.
Ah, não, era só pra testar mesmo. O Friburguense tem a posse de bola, lançamento pro comando de ataque buscando o Dedé. Mas a disputa aérea foi vencida pelo América. Mas a bola fica viva no meio campo. O Friburguense tenta se armar pro ataque com Jorge Luiz. Ele abre na esquerda para o Digão. Digão passou em profundidade. Se manda, vai embora o Frizão. Cruzamento e a bola rechaçada pela zaga do América. Temos o primeiro escanteio da tarde, Rosendo. Bela jogada do Friburguense pela lateral esquerda, pela ponta esquerda. A zaga do América desviou e é escanteio da prisão, Maicon. Escanteio que vai ser cobrado pelo lado esquerdo. Expectativa em Moça Bonita. Toshia levantou no primeiro pau, tira Matheus Babi. A segunda bola é do Frizão e fica dominada com Toshia, que acabou desarmado, mas a bola volta para os pés do Friburguense. Digão tentou cruzamento, corte da defensiva do América, que está jogando lançamento buscando o Pedrinho pelo lado esquerdo. Pedrinho domina, encara a marcação do Murilo e acaba recebendo a falta. Um minuto e meio do primeiro tempo por enquanto, 0-0. Lembrando que em caso de empate no tempo normal, a decisão vai para os pênaltis. Bola com a América no campo de defesa através de cobrança de falta, que vai ser cobrada pelo Vladimir. Vladimir se ajeita, procura alguém, achou o companheiro dele de zaga, o Lucão, jogando de máscara. Lucão para, olha, pensa a jogada, conduz a bola até a linha divisória do gramado, rola no meio para o Matias Sousa, autor de um dos gols da vitória sobre o Duque de Caxias no último sábado. Ele rola na direita para o Wagner Diniz. A troca de figurinhas no ataque do América. Wagner Diniz ligou o turbo, levou até a linha de fundo, mas ele se empolgou demais e a bola se perde pela linha de fundo em tiro de meta para o Friburguense. Eduardo Leite, parece ser a tônica do América na tarde de hoje, as jogadas em velocidade, principalmente explorando o Wagner Diniz, hein? É, Maicon, e a primeira tentativa do Friburguense também foi uma tentativa em velocidade, então parece que a aposta dos dois técnicos hoje é o jogo corrido para tentar pegar uma defesa desprevenida. E agora o Friburguense tem uma falta na altura do meio campo, falta cometida em cima do Diego Ibrahim. O Friburguense foi o segundo colocado do grupo B da Taça Corcovado, ficou atrás do Duque de Caxias. O Friburguense tem a posse de bola pelo lado esquerdo. Jorge Luiz domina, entregou para o Digão, o passe na frente, a interceptação da zaga do América. Robinho fazendo a operação limpeza, a bola sobra com o Julinho, brigou contra a marcação, foi empurrado, falta nele. Mais uma falta favorável ao América no campo de defesa. Along, serviços de contabilidade para quem busca autonomia, segurança e praticidade para tocar os negócios. Entre em contato pelo e-mail along@grupalong.com.br. E na cobrança de falta, quase o Toshia fez o desarme no campo de ataque do Friburguense. Mas o América consegue sair jogando. Bola com Quaresma. Se manda, vai embora. Linha de fundo pelo lado esquerdo. Cruzamento nas mãos do Afonso. Cruzamento a meia altura, fácil para o goleiro do Frizão, né, Rosendo? Uma bela jogada pela lateral esquerda do América, só que o cruzamento foi fraco nas mãos do goleiro. Segue você, Maicon. Desce o Frizão, lançamento pro ataque buscando o Dedé. E aí chegou bem o Vladimir na cobertura, atrapalhando a ação do centroavante do Frizão e cedendo tiro de meta para o Mecão. Temos agora 4 minutos do primeiro tempo aqui em Moça Bonita. Você acompanhando tudo aqui no Som da Antena Esportiva, um novo jeito de fazer web rádio. Você nos acompanha através do site da Antena Esportiva, pelo aplicativo, e desce o Frizão. Bola dentro da área, pênalti! Penalidade máxima para o Friburguense! Aos 5 minutos do primeiro tempo, o Friburguense disparado em velocidade, aproveitando a bobeada na saída de bola da defensiva do América. O Jorge Luiz estava na jogada, foi derrubado e o Frizão tem a oportunidade de abrir os marcadores. Ô, Rosendo! Uma bela jogada feita pelo camisa 10, acima do Lucão. O Lucão deu o carrinho dentro da área, todo mundo sabe que é pênalti. Vem aí o Dedé para cobrança, Maicon. Cartão amarelo para o Lucão também.
Portanto, temos o primeiro cartão amarelo da partida. 5 minutos e meio. É Dedé contra Deola. É Deola contra Dedé. O Friburguense pode abrir o placar aqui em Moça Bonita. Dedé foi autorizado. Respirou fundo, partiu devagar. Pé direito! Que maravilha! Friburguense! Gol! É do Friburguense! Dedé, camisa número 9! Bateu com categoria bem no canto rente à trave direita do Deola, que pulou certinho, foi nela, mas não achou nada porque a cobrança do atacante do Friburguense foi perfeita. Aos 5 minutos de luta da etapa inicial, o tricolor da Serra abre os trabalhos em Moça Bonita. Aí sim, Dedé, pra colocar no placar. Friburguense. Agora tem 1. América. 0. Antena Esportiva. Daqui a pouco o Rosendo me conta o detalhe do gol, porque desce o América, o chute de longe do Pedrinho, a bola foi pra longe do gol. Me conta o detalhe do gol, Lucas Rosendo. Dedé foi pra cobrar. Tranquila. O Deola tentou ir na bola, só que a batida foi muito bem feita no canto direito do goleiro do América. 1-0, Friburguense, Maicon. Eduardo Leite... Um gol que muda o panorama, porque você dizia que o América era o favorito e o Friburguense não quer nem saber de favoritismo e não quer nem saber que está jogando fora de casa, hein? É, o Friburguense espantando esse todo favoritismo do América. Já começou com os dois ataques e conseguiu o pênalti e o gol de manual. A batida embaixo do canto do Deola... Perfeita, e segue o Friburguense novamente. Estou com vontade. Joesley Andrade pedindo para mandar um abraço para ele, que está nos acompanhando em Duque de Caxias. Ele também pede um abraço para o pessoal da mecânica Simas Turbo. Todo mundo torcendo para o Mecão. Valeu, Joesley. Apesar do cacófato, mas está valendo. Mexe na bola o Friburguense pelo lado esquerdo com o Dedé. Ele tenta a jogada individual, conseguiu passar, levou até a linha de fundo, se empolgou e saiu com ela. E é tiro de meta para o América, jogando nas 11. Análise, irreverência e interatividade no debate mais dinâmico do rádio. Programa Jogando nas 11, toda segunda às 8h30 da noite. Apresentação dele, JP Rodrigues, que estará no Maracanã logo mais às 9h30 da noite para a transmissão de Flamengo e Internacional. É rodada 21 do Campeonato Brasileiro. E o Daniel Kaiser vai contar essa história para você pelo site, pelo aplicativo, pelo YouTube, pelo Facebook da Antena Esportiva. Manual para o América no comando de ataque. Quaresma balançou o esqueleto, acionou o Matheus Babido no meu peito, botou no terreno, atrasou até o Julinho. Julinho rolou na intermediária para o Araruama. Boa bola para o Robinho. Robinho atrasou até o Wagner Diniz. A troca de figurinhas no ataque do América, mas o Pedrinho não deu prosseguimento à jogada e o Friburguense arma o contra-ataque. Lançamento cumprido. A bola chegou no Maicon. Bico da grande área. Encara a marcação. Limpou. E aí foi desarmado na sequência. A zaga do América saiu mal. A bola fica com o Jefinho. O chute de longe. O chute pra fora. Olha a zaga do América saindo mal mais uma vez, hein, Rosendo? Mais uma saída de bola errada. Tentativa de ataque, na verdade. Na sobra não tinha ninguém na marcação, né, Maicon? Contra-ataque do Friburguense, que terminou com um chute totalmente longe do gol. Com você, Maicon. No Rio de Janeiro, cidade linda e maravilhosa, 3h11 da tarde. É hora de você ficar atento ao tempo e ao placar.
10 minutos de luta da etapa inicial. Primeiro tempo de partida em Moça Bonita. São as emoções da grande final da Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Carioca da Série B1. E no placar, Friburguense 1, Dedé de pênalti. América 0. Maicon Santos. Eu quero você comigo, juntinho nas ondas da Antena Esportiva. Vem com a gente, vem com a antena. Falta para o América no setor defensivo. O Lucão está preparado para fazer a cobrança. Ele vai descolar o lançamento para o campo de ataque. A disputa aérea. Matheus Babi sobe com o zagueiro do Friburguense, o Raniel, que ganha. Mas o América recupera no meio campo. Um bate-rebate danado. A bola chega nos pés do Matias Souza. Ele entrega curtinho para o Matheus Babi, que leva a bola até o flanco esquerdo. Matheus Babi parou, olhou, rolou para o Julinho, que tentou o passe em profundidade para o Quaresma. Mas o passe foi forte demais e o manual favorece ao Friburguense. Eduardo Leite, o que você está achando do jogo até aqui? 1-0, Frizão. 1-0, Friburguense. E o problema do América está aparecendo aqui, o último passe antes da área, né? O número 8, o Julinho, não está conseguindo achar os atacantes para conseguir dar o passe final e conseguir entrar na zaga do time de Friburgo. E agora o América tem uma falta pelo lado esquerdo de ataque. Pedrinho está preparado, já foi autorizado. Rolou curtinho para o Quaresma. Devolução no Pedrinho, na linha de fundo. Chega rasgando. Toshia mandou a bola para a linha de fundo, mas houve um desvio no Pedrinho. E por isso é tiro de meta para o tricolor da Serra, né, Rosendo? É isso aí, tentativa de jogada pela ponta. Pelo que eu vi daqui, né? Visão, Maicon. Tiro de meta que vai ser cobrado pelo goleiro Afonso. Aos 12 minutos e meio do primeiro tempo, tiro de meta cobrado. O América ganha a disputa aérea com o Julinho. A bola sobra com o Matheus Babi. Ele sofreu a falta, mas o árbitro deu a lei da vantagem. Matias Souza fica com ela, trabalha na esquerda com o Pedrinho. Pedrinho procura alguém para jogar. Achou no meio o próprio Matheus Babi, que foi desarmado. O Friburguense tenta se armar. Dedé recebeu na cabeça do círculo central. Foi desarmado na bola de acordo com o árbitro. E o América tenta partir pro ataque com Quaresma, mas aí chegou rasgando o Murilo. A bola foi pro campo de ataque do Frizão, mas não tinha ninguém de branco e azul por lá, e por isso o Vladimir fica com ela, zagueirão do América, que atrasa até o Deola. Deola trabalhando com o Lucão. Tudo isso no miolo de zaga. Lucão despacha a bola pro ataque, mas a redonda acabou se perdendo pela linha lateral. É posse de bola para o Friburguense pelo lado esquerdo de defesa. White Truckers, especialistas em rastreamento. Você é conectado ao seu veículo 24 horas por dia. Chame o Luiz pelo telefone 21 98803 1519. E desce o Friburguense em velocidade pelo lado esquerdo. Cruzamento, a bola bateu na marcação, voltou, o chute pro gol. Defesaça do Deola. Na ponta dos dedos, o goleirão evitou o segundo gol do Friburguense, Rosendo. Uma linda feito pela equipe do Friburguense. O Jefinho tentou fazer o cruzamento, bateu na defesa, sobrou pra ele, ele colocou lá na gaveta, e o Deola com a ponta dos dedos fez uma linda defesa. É escanteio pro Frizão, Maicon. Jorge Luiz na cobrança. É pelo lado direito, levantamento fechado no segundo pau, subiu de cabeça o zagueiro do Friburguense, o Júlio César, mas a zaga do América consegue sair jogando, e na sequência o árbitro marcou falta do Júlio César no campo de ataque do Friburguense, Lucas Rosendo. Na verdade, não chegou a ser marcada a falta, né, Marco? Ele deu a vantagem e, por ser no choque de cabeça, pela recomendação da FIFA, tem que parar o jogo para o jogador receber o atendimento. Mas o capitão Vladimir já está de pé. Segue o jogo, Marco. Vai rolar a bola agora do pé do Deola. 15 minutinhos do primeiro tempo aqui em Moça Bonita. Por enquanto vai dando o Friburguense 1-0. Por enquanto, vamos ter semifinais gerais entre América e Bom Sucesso e
Friburguense e Goitacás. Friburguense no momento conquistando a Taça Corcovado. Bola com a América no campo de defesa. Julinho tenta passar pela marcação, não consegue. O Jefinho recuperou parcialmente para o time do Friburguense. Na sequência, o Dedé chegou atropelando o Pedrinho. E a falta foi marcada a favor do América. O América que briga pelo título da Taça Corcovado para acabar de vez com a passagem pela Série B1 do Carioca para voltar à Série A do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. O Friburguense tenta armar o contra-ataque, mas aí o desarme do Araruama no meio do caminho. Fica um bate-rebate danado, até que a bola sobra no Jefinho. Jefinho tentou o passe mais atrás para o Diego Ibrahim. Diego Ibrahim abriu na esquerda para o Maicon, que acabou se embolando Michael com a bola. E é lateral para o América, Lucas Rosendo. Curiosidade aqui, que todo mundo sabe da onde é o esse lá, da quantidade significante de torcedores. Quer dizer, para onde o Frisão vai, ele leva a sua torcida. É, o Friburguense, que é um dos times mais tradicionais da região serrana do Rio de Janeiro. E o América tem mais uma falta a ser cobrada no campo de defesa, falta já cobrada. Araruama rolou curtinho para o Julinho, Julinho rola mais atrás para o Lucão. Lançamento cumprido, buscando o Matias Sosa na linha de fundo pelo lado direito. O argentino não conseguiu evitar, o tiro de meta para o Friburguense, mas não conseguiu evitar o arremesso manual para o time da Serra. Manual já cobrado e o América recuperou no campo de ataque. Julinho rolou para o Pedrinho. O passe mais atrás. Ninguém chegou nela. E o Friburguense agora se arma no campo de ataque. Lançamento para o Toshia. Se manda, vai embora o japonês. Toshia parou. Olhou o pessoal, tentou o cruzamento rasteiro. A bola bateu no Vladimir. E o América sai jogando a partir do campo de defesa. Bola com o Quaresma. Quaresma, na verdade, é com Araruama. E o jogo tá parado, Lucas Rosendo, porque tem um jogador do Friburguense caído no campo de defesa. Sim, uma dividida feia entre o Jefinho e o Matheus Babi, né? Acabou que o volante do Friburguense levou a pior numa dividida entre dois carrinhos, Michael. Eduardo Leite, o Friburguense se aproveitando dos contra-ataques, enquanto o América vai querendo atacar de forma desesperada neste momento, hein? É, neste momento não, desde o começo do jogo, que o Matheus Babi tá aqui vindo para trás, o Pedrinho também chega até atrás da linha de meio de campo para tentar armar a jogada, mas é aquele último passe que ainda tá faltando pro América para chegar ali na área e fazer a finalização com mais estilo, com mais vontade. Enquanto isso, o Friburguense com os contra-ataques, se aproveitando da velocidade dos seus pontas e se aproveitando também que o zagueiro já tem o cartão amarelo, então pelo lado esquerdo ali já tem um ponto fraco, que é o cartão amarelo do nosso querido Lucão, né? Lançamento para a grande área defensiva do Friburguense. O Afonso no segundo andar fez a defesa e já liga o contra-ataque, buscando o Maicon. Maicon dominou na frente da marcação do Araruama, tentou o passe, a bola bateu no marcador, voltou no Maicon, que não deu prosseguimento à jogada, acabou desarmado. O América vai pro ataque com Quaresma pelo lado esquerdo. Quaresma leva a bola até a linha divisória do gramado, ultrapassa a fronteira inimiga, pisa nela, entrega mais atrás para o Julinho, devolve no Quaresma. É o América tentando se armar no campo de ataque. Matias Sousa rolou para o Quaresma, volta a jogada com o Vladimir, o quarto zagueiro, capitão do América, entrega para o Lucão. Lucão para, olha, pensa a jogada, procura alguém, segura, solta na direita para o Wagner Diniz. Experiência a serviço do América. Ele rola mais atrás para o Robinho. Robinho que atuou no Bangu, então conhece muito bem o gramado de Moça Bonita. Bola mais atrás. Vladimir rolou para o Julinho. Abriu na esquerda para o Quaresma. Quaresma se manda, vai embora. Rolou para o Pedrinho. Jogada sendo desenvolvida pela ponta canhota. Lançamento para a grande área. Bola sobrou com o Matheus Babi. Tentou a finalização. A sobra com o Matias Sosso. Chute em cima da marcação. E o Friburguense sai jogando com o Jorge Luiz. Lançamento em profundidade, buscando o Dedé, e o árbitro está marcando falta para o Friburguense. É isso mesmo, é falta para o tricolor da Serra. O Dedé acabou atropelado pelo Lucão,
E vem aí enxaqueca para a defesa do América, hein, Rosendo? Numa tentativa de contra-ataque da equipe do Friburguense, um passe em profundidade do Jorge Luiz para o camisa 9, Dedé, quando o lateral, o terceiro zagueiro, o Lucão, deu o carrinho mais uma vez, lembrando que ele já tem amarelo e acabou cometendo uma falta perigosa. Vem bola na área aí, Maicon. Aumente o volume, torcedor do Frisão. Temos agora 20 minutos e meio do primeiro tempo, mas antes da falta ser cobrada, temos a parada técnica aqui em Moça Bonita. E se tem parada técnica aqui no som da Antena Esportiva, tem a análise do Eduardo Leite. Diga lá, Edu. Parada técnica agora aqui em Moça Bonita e... Antes dessa parada, mais uma jogada de contra-ataque, mais uma pelo lado esquerdo. Aquele ponto fraco, que é o Lucão com o cartão amarelo. O Friburguense vai se aproveitando bem desse tipo de jogada. Enquanto o América estava tentando fazer mais um ataque ali, eu estava observando o Ney Barreto, ele estava pedindo para o time jogar mais compactado a partir daqui de trás e para jogar os atacantes lá na frente, para tentar o lançamento e conseguir uma jogada mais aguda. Porque o América ainda não conseguiu fazer uma jogada que pudesse dar confiança para ele e para a sua torcida aqui no estádio de Bangu. Valeu, Eduardo Leite, comentando e analisando tudo o que está acontecendo no gramado do estádio Moça Bonita. Lucas Rosendo. As duas equipes aproveitando a parada técnica para ouvir as instruções dos treinadores e também para tomar aquela água fresquinha, fresquinha. É, Maicon, a gente percebe que as duas equipes estão tentando o ataque. É, a equipe do Friburguense vem melhor. É, pelo que eu estou vendo a movimentação aqui, o técnico Cadão do Friburguense, ele está tentando ajeitar só uma certa movimentação pela defesa. Eu estou um pouco distante da equipe do América, mas a gente já sabe, o time perdendo, já sabe como é que é basicamente aquela conversa, né, Maicon? Tá certo. Esse é o Lucas Rosendo, que está no gramado de jogo acompanhando tudo. A Antena Esportiva te deixa por dentro das quatro linhas. É campeonato carioca da Série B1, campeonato brasileiro, Copa do Brasil, Libertadores, Sul-Americana. Aqui você não perde absolutamente nada, né, Lucas? É isso aí. Aqui na Antena Esportiva você não perde nada. E como você não perde nada, uma informação aqui direto da arquibancada, Michael. A torcida ela tá meio dividida do América entre apoiar o clube e entre cobrar. E agora na parada técnica a gente escutou algumas cobranças vindo por parte da torcida do Mecão, né? Coisas que a gente não deve falar aqui ao vivo, mas eu vejo uma parte ainda confiante na vitória do América, Maicon. Tá certo. A partida vai ser retomada, fim da parada técnica, e a falta vai ser cobrada pela equipe do Friburguense pelo lado esquerdo. 20 minutos do primeiro tempo, o Frisão vai vencendo o América por 1-0. É a final da Taça Corcovado que você acompanha no som da Antena Esportiva. A melhor transmissão da final da Taça Corcovado é aqui no Novo Jeito de Fazer Web Rádio. A falta vai ser cobrada pelo Jefinho, que posiciona a bola com carinho. O Deola arruma a barreira composta por dois jogadores. A força aérea do Friburguense está na área com o Raniel e o Júlio César. O árbitro já autorizou a cobrança, levantamento para o meio do Formigueira, cabeçada. Salva a zaga do América! Mas a bola sobra com o Friburguense pelo lado direito. Murilo tentou o lançamento para a entrada da área, corta a zaga do América, que tenta armar o contra-ataque com o Pedrinho, dominou no peito, botou no terreno, passe por elevação, a bola chegou no Matias Souza, o desvio de cabeça buscando o Matheus Babi, corta Diego Ibrahim e a sobra fica com Frisão pelo lado esquerdo com o Maicon, passou por um, passou por dois, se manda, vai embora pela esquerda, levou, tem verde de área, tentou o passe na frente pro Toshia, a bola ficou nas mãos do Deola e o Toshia ficou reclamando de penalidade máxima, hein, Rosendo? Só ficou na reclamação, Maicon, não foi absolutamente nada, ele simplesmente não alcançou a bola e já veio a América, Maicon. Pela intermediária de ataque, Robinho tentou o lance individual, não conseguiu, foi desarmado mais uma bola e o passe pro Robinho.
Falta. Ele é falta para o América na cabeça do círculo central, já no campo de ataque. Programa R Final na Antena. Análise das principais categorias do automobilismo e as novidades do mundo da velocidade com Rodrigo Goniades, Natan Sayum e Gustavo Vicente. Programa R Final na Antena, toda terça às 7 da noite. Galera participando pelo youtube.com/antenaesportiva, o Pedro Giacometti. Um grande abraço para você, Pedrão. E o América tem cobrada na intermediária de ataque. A Força Aérea vai se dirigindo para a entrada da área com o Lucão e o Vladimir. A falta já foi autorizada. Lançamento para a entrada da área. Fica um bate-rebate. O chute pro gol. Tira a zaga do Friburguense. A bola viaja no campo de ataque do América. Quaresma recupera. Entrega mais atrás para o Matias Souza. A abertura no Quaresma. Caneta para cima do marcador. Cruzamento. A cabeçada! Para fora, por cima do travessão! Que linda jogada do ataque do América. Primeiro com Quaresma no ponta esquerda. Aí Sosa, a bola passa um raspando o travessão. Lucas fazendo. Linda jogada do deu um drible da vaca. Desconcertante no lateral. Passou triscando a trave. Vem, tiro de meta aí, Maicon. 1 a 0 para o Friburguense. O América quase chegou ao gol de empate. O América tentou a rebatida a partir do campo de defesa, mas a bola acabou saindo pela linha lateral. É arremesso favorável ao Friburguense. O América chegou assustando, mas o Friburguense tenta a resposta. Murilo balançou o esqueleto, buscou o Dedé no comando de ataque. Dedé perdeu na primeira, recuperou na segunda. O passe por elevação, buscando Toshiya. O desarme do Vladimir, que recua até o Deola. O Toshiya vai lá pressionar o goleiro do América, que consegue sair jogando. Murilo, prima do Pedrinho, e a torcida da rubra pede cartão para o lateral do Friburguense. Sem Rosendo. Perceberam o clima muito tenso dentro. E pode ter confusão nesse jogo aí, hein, Michael? É, tomara que não, mas os ânimos estão esquentando aqui em Moça Bonita. É decisão, é a grande final da Taça Corcovado que você curte aqui no som da Antena Esportiva. Bola com a América no círculo central, com o Julinho, ele rola para o Pedrinho. Se manda, vai embora pela meia esquerda, tenta passar pela marcação. Bom passe para o Robinho dentro da área, bateu pro gol! Bateu para fora! Mais uma grande jogada do ataque americano. E desta vez a finalização foi do Robinho. Quase, quase o gol do América, Rosendo. Linda jogada do camisa 11, Pedrinho. Driblou um, driblou dois, driblou três. Fez um lindo passe para o Robinho, que tocou na saída do goleiro. E a bola foi para fora, Maicon. Vem, bola reposta pelo Friburguense aí. O Gerlian Roman, pelo Facebook, pergunta se tem algum lugar transmitindo o jogo. Ô, Gerlian, você tá acompanhando o jogo pela Antena Esportiva, então fique com a gente. Um grande abraço para você. A Antena Esportiva tá fazendo a melhor transmissão da grande final da Taça Corcovado, segundo turno do Campeonato Carioca. Eduardo Leite, o América chegou duas vezes com perigo, hein? É, e o que eu havia falado na parada técnica, parece que o Ney Barreto conseguiu arrumar a saída de jogo do América, né? Porque foram duas jogadas espetaculares. Vai contigo que o Friburguense está chegando, eu já consigo. Pelo lado esquerdo, o Maicon recebeu na linha de fundo, parede da grande área, rolou para trás, Jorge Luiz tentou o lançamento para pequena área, o corte da defesa do América. A bola tá viva no campo de ataque do Friburguense, mas aí o Wagner Diniz fez a operação limpeza, livrou o Mecão do perigo. O Friburguense recupera pelo lado esquerdo com o Jefinho, trabalhou no meio com o Jorge Luiz. Começa tudo de novo, o tricolor da Serra prossegue do... O América conseguiu chegar com duas jogadas espetaculares e por muito pouco, mas muito pouco mesmo, não empatou a decisão aqui da Taça Corcovado. E vem de novo o lateral número 6, o Quaresma, que conseguiu impor uma velocidade expressiva no ataque americano.
27 minutos do primeiro tempo, por enquanto 1 para o Friburguense, 0 para o América. Mas o Mecão desce, Quaresma arriscou o pancadão de longe, a bola explodiu no Raniel e se perdeu pela linha lateral. É posse de bola para o América e o Raniel foi a knockdown, hein, Rosendo? Tentativa de chute de muito longe, Marco, muito longe do Quaresma. O Pedrinho estava aberto na ponta esquerda, reclamou do passe lateral. E o camisa 3, o Raniel do Friburguense, tá sentindo ali, provavelmente vai receber atendimento médico, Maicon. Não, vai não, vai não. Já cancelou, já se levantou. Certo, e o América tenta mais uma investida no campo de... Conseguiu descolar um escanteio por aí, hein, Rosendo? Na tentativa do cruzamento, a bola acabou desviando no Raniel. É escanteio, lá vem Sansa pra cobrança. Vem chuveirinho aí, Maicon! Aumente o volume, torcedor do América. 28 minutos do primeiro tempo. Matias Sousa na bola. A força aérea rubra está na área com Vladimir Lucão. O árbitro coibindo o namoro, a amizade agora sim autorizou o levantamento para o meio da área. O desvio de cabeça e o Afonso fez a defesa sem grandes dificuldades. E já manda o Friburguense para o ataque, buscando o Toshiya, mas aí chegou bem o Araruama para ganhar a disputa pelo alto. Araruama trabalhou com Quaresma. Bola rolada na ponta esquerda para o Matias Sousa. O lançamento buscando Pedrinho. Chegou bem o Raniel, esticou o compasso. O Murilo não conseguiu evitar a saída pela linha lateral, por isso a posse de bola é do América em arremesso manual. É a final da Taça Corcovado. É América e Friburguense aqui no som da Antena Esportiva. Quaresma tentou o cruzamento, pegou mal na bola e aí o Jorge Luiz agradece e sai jogando para o time do Friburguense. Ele abre na esquerda para o Maicon. Maicon tentou a devolução no Jorge Luiz na frente. Chegou bem o Lucão na antecipação. Mandou a bola para a linha lateral. É posse de bola para o Friburguense. Você acompanhando agora conosco a América e Friburguense. E mais tarde tem as emoções. E o líder aqui no Tênis Esportivo, Daniel Kaiser, vai dar o recado ao lado do JP Rodrigues, do Gustavo Marapo, pelo aplicativo Antena Esportiva, disponível nas lojas de aplicativos Google Play e Apple Store. Posse de bola para o América no campo de defesa em arremesso manual. Jacob Aresma. Aresma rola para o Araruama. Araruama trabalhando com Julinho. Roda, porta o... Né, se eu não tiver enganado aqui, ando camisa 8, Maicon. Sentindo, Maicon. O departamento médico do Friburguense agora entra em campo para fazer o atendimento. Isso é uma curiosidade aqui, Maicon. O técnico Cadão do Friburguense, ele tem um estilo semelhante ao do português rubro-negro. Ele se movimenta o tempo inteiro, nunca está satisfeito com o que não ser que ele mande. Então, será que já pode ser uma, entre aspas, uma visão de como vai ser? Se o Friburguense for campeão hoje, o português também será? Vamos ver. No Rio de Janeiro, cidade linda e maravilhosa, 3h35 da tarde. É hora de você ficar atento ao tempo e ao placar. 31 minutos de luta da etapa inicial. Primeiro tempo de partida em Moça Bonita. São as emoções da grande final da Taça Corcovado. O segundo turno do Campeonato Carioca Série B1. E no placar, Friburguense 1, Dedé América 0, Antena Esportiva. Um novo jeito de fazer web rádio. Sempre agradecendo o carinho da sua audiência e convidando você a participar da nossa transmissão através do WhatsApp. Anote aí, DDD 21 96779 1335. Vou repetir porque não custa nada, né? DDD 21 96779 1335. A falta já foi cobrada pelo Friburguense. A zaga do América fez a operação limpeza e agora um choque aéreo perigoso. O Raniel subiu junto com o Matheus Babi, os dois se chocaram e sobrou cartão amarelo para o zagueiro central. Entrada na hora que o Matheus Babi foi fazer o treino, o Raniel chegou atropelando um artilheiro da Série B1 e acabou de receber o cartão amarelo, Maicon. Eduardo Leite, o jogo melhorou na sua opinião? Melhorou por parte
do América um pouco. O Friburguense se estabilizou, está com resultado a seu favor. E o América agora tentou uma jogada em velocidade, assim como tem tentado desde o início do jogo, já que o Friburguense estava com menos um, com o jogador sendo atendido ali no campo. Mas essa falta esfriou a jogada americana, que vai continuar na tentativa, e agora são 11 contra 11 de volta e um cartão amarelo para cada lado, Michael. Mexe na bola, o América pelo lado esquerdo com o Pedrinho, ele rola mais atrás para o Quaresma, trabalhando com o Vladimir domina, entrega de novo para o Quaresma, encara a marcação do Toshia, volta a jogada com o Vladimir, o zagueirão do América, capitão da equipe, manda a bola para frente, buscando o Araruama, mas aí a bola sobrou com o Raniel, que dominou no peito, saiu jogando, entregou na frente para o Jorge Luiz, encara a marcação do Julinho, que derrubou duas vezes o camisa 10 do Frizão. E a falta foi marcada, hein, Rosendo? Falta marcada, Juninho, para fazer o contra-ataque do Jorge Luiz. Cometeu falta duas vezes, mas só uma foi marcada. Já a bola já rolando, Mike. Frizão com a bola, Friburguense em vantagem 1-0. Ih, rapaz, o Júlio César se complicou na frente do Matheus Babi. Teve que apelar para falta. E sobrou cartão amarelo para o camisa 4 do Friburguense, que fez uma lambança danada, Rosendo. Como você acabou de escrever, Maicon, uma lambança. Tomaram a frente o garoto. Camisa, mais um amarolado, Maicon. E com isso aumenta a expectativa da torcida do América aqui em Moça Bonita, em todo o Rio de Janeiro, em todo o Brasil, em todo o mundo. 34 minutos e meio. Matias Sousa, o homem das bolas paradas na bola. Expectativa, levantamento para o meio do formigueiro. Subiu Vladimir de cabeça e acabou descolando o escanteio. Mas o Júlio César ficou reclamando de um empurrão do zagueiro do América, hein, Rosendo? É, ele deu. O Vladimir tentou enfiar, não conseguiu ver o América. Escanteio cobrado de forma curta. Quaresma levantou no segundo pau. E o corte da defensiva do Friburguense. Júlio César mandou a bola para a linha de fundo e cedeu mais um escanteio. O segundo consecutivo para o Mecão. Matias Sousa na cobrança, desta vez pelo lado direito. Levantamento feito para o meio do formigueiro, a bola viajou. E o Digão mandou a bola para a linha lateral. O América insiste, o América se assanha no campo de ataque. A torcida vai junto aqui em Moça Bonita. Quaresma tomou distância, vai jogar a bola para o meio do formigueiro. Foi isso que aconteceu. Disputa aérea, ganha o Friburguense. Com o Raniel, que sai jogando e faz a operação limpeza. Já ligou Toshia, Toshia invadiu o território inimigo, encara a marcação do Araruama, limpou, roda, Digão, alguém dentro, segura, soltou no bico da grande área, com o Maicon, tentou a jogada indicada, Jorge Luiz foi desarmado, e o América sai jogando, e ganha o arremesso manual na sequência, mas na verdade o árbitro acabou marcando falta para o América pelo lado direito do Vagner. O Babi está caído no gramado e agora sim o árbitro para o jogo, para o atendimento ao centroavante do América, hein, Rosendo? É, o Babi se numa confusão de Diego Ibrahim, o América acabou levando a pior. Do Leite, a partida vai ficando cada vez mais ida. Americano atrás do meio de campo tentando fazer uma jogada para conseguir o ataque e o Friburguense ainda tem a vantagem, então joga com o resultado nas mãos. Participe da promoção antenada, do sorteio antenado no nosso Instagram, o arroba rádio antena esportiva, valendo camisas de três gigantes do futebol mundial. E desce o América, linda jogada do Quaresma, limpou o primeiro, tentou limpar o segundo, que era o Raniel, que fez o desarme bonito na bola. Mais uma boa jogada do ataque do América e o Quaresma tá quase fazendo chover aqui em Moça Bonita, hein, Rosendo? Lateral esquerdo. Corte. A hora de... pra bater pro gol. A
acabou exagerando no corte, perdeu a bola e na sequência do lance, o Araruama cometeu falta no japonês. Toshia, Maicon, com você. Falta já cobrada pelo Friburguense, mas o América já moraliza tudo no campo de defesa, lançamento buscando o Pedrinho no ataque, mas aí chegou o Murilo dando o Friburguense lançamento. Chegou contra a marcação. Falta. Fosse um bonecão espião fazer a falta, hein, Rosendo? Basicamente, uma bomba de Hiroshima dentro da área. Ele que atropelou o capitão Vladimir do América. E a bola já tá rolando de novo, Maicon. No Rio de Janeiro, cidade linda e maravilhosa. 3h44 da tarde. É hora de você ficar atento ao tempo e ao placar. Daqui a pouco eu falo porque desce o América, passa em profundidade para o Quaresma, sai o Alfonso para fazer a defesa. Completando para você, temos agora 40 minutos de luta da etapa inicial. Primeiro tempo de partida em Moça Bonita e desce o Friburguense. Maicon foi acionado pelo lado esquerdo, foi desarmado por baixo pelo Wagner Diniz. O Friburguense ganha escanteio, o Friburguense ainda se assanha no ataque. Temos agora 40 minutos da etapa inicial. Primeiro tempo de partida em Moça Bonita. São as emoções da grande final da Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Carioca da Série B1. E no placar, Friburguense 1, Dedé América 0, Maicon Santos. Eu quero você comigo, juntinho nas ondas da Antena Esportiva. Daqui a pouco tem um intervalo antenado com o Lucas Rosendo pegando a palavra dos artistas do espetáculo e o Eduardo Leite analisando tudo o que já aconteceu e o que está por vir neste primeiro tempo. Escanteio cobrado no primeiro pau, corta Wagner Diniz. A operação limpeza completada pelo Matias Souza e o América vai pra frente. Julinho tentou receber, foi atropelado pelo Júlio César, que já tem cartão amarelo e por isso tem que ficar de olho, hein, Rosendo? É, já tem que ficar de olho, já tá pendurado, mas o juiz só conversou, deixou pra lá. Vem, América, sentido ataque, Maicon. Lado direito, Wagner Diniz trabalha com Matheus Babi na frente. Matheus Babi de costas para a marcação. Para, olha, pensa a jogada, devolve no Wagner Diniz. Jogada sendo desenvolvida pelo lado direito. Entregou para o Matheus Babi na intermediária. Passou por dois, passou no corredor. Falta. Passou aos trancos e barrancos no corredor. E quando viu que não ia conseguir chegar na bola, o 9 do América caiu no gramado, hein, Rosendo? Tentou chegar na bola, só que ele tomou um toquinho só. Acabou que ele não... Calma, Maicon. E o Gilson lá atrás e marcou. Vem na área do Frizão, Maicon. Aumente o volume, torcedor do América. A falta é de longa distância. Vai ser cobrada na intermediária de ataque, mas leva uma certa dor de cabeça para a defesa do Friburguense. O goleiro Afonso preocupado. Autorizou a cobrança, o árbitro levantamento para o meio do formigueiro, desvio de cabeça, a bola está viva, Matias Sousa brigou, finalizou! Para fora, mas houve um desvio no Raniel e por isso é escanteio para o Mecão, Rosendo. De pro gol após uma confusão na área, a bola desvia na zaga do Frizão e vai para escanteio. Vem aí Pedrinho na cobrança, Maicon. Pedrinho para bater de pé direito. A cobrança pelo lado esquerdo. Parte o Pedrinho, levantou a meia altura e o Jorge Luiz manda a bola para a linha de fundo e cede mais um escanteio, Rosendo. Mais um escanteio, a cobrança mal feita pelo Pedrinho, vem a rasteira, a zaga complementou. Vem nova aí. Pedrinho mais uma vez posicionado, levantou pro meio do formigueiro, saiu Afonso de soco para afastar. Dedé completa a operação limpeza, mas o Wagner Diniz jogou a bola dentro da área, saiu o goleiro, a finalização do Matias Sousa para fora. O Matias Sousa foi valente, dividiu com o Afonso, ele finalizou pra fora e o goleiro do Friburguense ficou sentindo, hein, Rosendo? O goleiro ficou sentindo, a jogada foi legal, porém o Sousa estava em impedimento, Maicon. Eduardo Leite, finalzinho de primeiro tempo, quente aqui em Moça Bonita. Quente e
com promessa de um segundo tempo melhor ainda. Porque o Cadão aqui, há uns 10 minutos atrás, chamou seu número 2 do lateral Murilo e o número 7 Diego Ibrahim, deu uma palavrinha com eles. Parece que ele quer mais um pouquinho da marcação, porque o meio campo ficou meio perdido nos últimos minutos, o meio campo do Friburguense tá deixando passar Michael. Tudo. Diga lá, Rosendo. Daqui a pouco, Lucas Rosendo no gramado de Moça Bonita com todas as informações. E agora o América tem um arremesso manual a ser cobrado no campo de defesa, próximo ao meio campo. Quaresma balançou o esqueleto. Mais 4 minutos. Temos aí 44, portanto, prazo de validade estendido. Vamos até 49 neste primeiro tempo. Um para o Friburguense, 0 para o América. O América tenta o ataque pelo lado direito. Julinho trabalhou com o Robinho. O passe entre os zinhos do América. A bola volta no Julinho. Brigou contra a marcação aos trancos e barrancos, mas acabou ultrapassando os limites do gramado. E por isso é manual favorável ao Friburguense. O Robinho está caído no gramado e por isso temos uma demora na reposição de bola. Eduardo Leite, complete o seu comentário. Agora no final do jogo, da primeira etapa, o jogo começa a ficar mais frio, mais morno, mas a tendência é que no segundo tempo o Ney Barreto consiga organizar o time para fazer com que os contra-ataques americanos deem gol, porque a zaga friburguense está muito bem para o América tempo e esperamos que ele consiga fazer com que o time chegue ao empate, talvez a virada, mas o friburguense ainda tem o mando do jogo. Com 1-0 no placar, ainda tem total domínio do meio campo e quando chega no contra-ataque com o japonês aqui, só falta um pouquinho mais de atenção pro chute final. Muito bem, você ouviu a palavra do Eduardo Leite, que vai fazer a análise completa do primeiro tempo no intervalo antenado. 46 minutos e meio do primeiro tempo, já está tudo moralizado com o Robinho, que está sendo atendido do lado de fora do gramado de Moça Bonita, e o América, neste momento, tem 10 em campo. O Friburguense tentou sair jogando, não deu em nada, o manual favorece agora é o time do América. Wagner Diniz tentou buscar o Matheus Babi, mas aí chegou o Digão fazendo corte. O Friburguense tenta se mandar para o ataque, lançamento para o Dedé, mas aí chegou o Lucão cabeceando para fora e cedendo o manual para o Friburguense. Graziele Art Designer, onde a identidade visual vira arte. Saiba mais pelo Instagram, Graziele Art Designer, ou pelo WhatsApp, 21 97460-2406. Maicon, diga. O camisa 14 do América, o Chay, já está no aquecimento. Provavelmente vai vir alteração aí no segundo tempo, Maicon. E tivemos agora uma dividida entre o zagueiro do Friburguense, o Júlio César, e o Matheus Babi. Os dois já se levantaram, então tá tudo bem. Vida que segue aqui em Moça Bonita. Bola com a América. Julinho pede aproximação de algum companheiro. Para, olha, pensa a jogada e fica reclamando o Julinho, porque ele teve que passar a bola para o Lucão no momento em que o árbitro Diego da Silva Lourenço encerra a primeira etapa. Friburguense 1, Dedé América 0. Muito bem. Por enquanto vai dando o Friburguense na final da Taça Corcovado. Vamos até o gramado de jogo com ele, Lucas Rosendo. Fala, Lucas! Michael, então a gente está aqui com o capitão da América, Vladimir, o América começou meio perdido, teve aquele gol ali logo aos 5 minutos, mas a equipe buscou forças e melhorou, principalmente no final do primeiro tempo. O que você acha que é essencial para a América para voltar no segundo tempo e sair daqui com...
manter o que a gente começou a fazer depois que a gente tomou o gol. Entendeu? Pressionar eles, é um bom time, nós sabemos disso. E agora é pressionar e busca do empate. Se Deus quiser, aí. Esse foi o Vladimir, vou tentar falar com o camisa 9 Dedé, do